hoje um dia perfeito para... para fazer ciência! No laboratório do Slime Sam, um mundo tão grandioso! O slime mais inteligente, com planos tão astutos! Mas sua aparece, que pena! Explodindo experimentos, causando uma cena! O laboratório do Sam está repleto de escuridão! Quando tudo explode, é mesmo uma confusão! Sam trabalha duro, mas sua está causando um caos! No laboratório do Sam, é aqui que reina o mal! Ei, Sam, onde você vai? No chuveiro! Ah, é? Então por que está usando um jaleco de cientista? Ah, isso não é um jaleco, é um roupão de banho! Eu tenho até uma toalha! Veja! Oh, bem, então tudo bem! Ela acreditou! Então, onde eu estava? Ei, Susan! Ela já foi embora? Ótimo, vamos continuar! Saia daqui! Porta secreta, abra! Parece que não há ninguém aqui! Experimento número 1, 1143. E aqui está o objeto do nosso experimento, meu caderno. No momento, ele se parece com um caderno comum, certo? Vocês também gostam de escrever no caderno quando estudam tanto quanto eu, amigos? Então, curtam o vídeo para eu saber quantos de nós amantes de cadernos existem. Muito bem, e agora de volta ao nosso experimento. Então, estou cobrindo o caderno com uma tinta lilás especial. Para fins de experimentação, deveríamos pintar toda a capa do caderno. O que você tem aí? Uau! Sol, como você entrou aqui? Bem, eu o vi passando pela porta secreta e te segui. Você tem tantas coisas legais aqui. Coloque isso de volta no lugar. Aqui, pegue isso e siga as instruções. Ah, entendi. Me vire. Me vire? Me vire? Ah, vamos lá! Ótimo! Ela está distraída! Finalmente posso continuar com isso! E como ela conseguiu entrar aqui? Afinal, minha porta tem uma senha secreta! Você está se referindo à senha que diz doce? Oh, bem! Já que você descobriu, acho que pode entrar no meu laboratório! Agora, onde eu estava? Veja, Sammy! Doces grátis! Doces? Me dá, me dá, me dá! Aqui está uma pequena surpresa para você, cientista! Silêncio, pessoal! Não há doces lá atrás! Acho que todos os bons já eram! Oh, bem, vamos continuar com isso! Agora vamos consertar tudo com polimento! É importante cobrir tudo! Tudo que nos resta fazer é deixar secar! Vou fazer um lanche! Este lugar parece estar em ordem agora! Perfeito! O quê? Susan, por que você mudou tudo de lugar? Eu estava apenas limpando! Não deveria ter feito isso? Você limpou tudo? Tudo estava do jeito que eu precisava! O que eu vou fazer agora? Eu coloquei as coisas em ordem! Agora é fácil encontrar tudo! Não, não é! Você poderia dar uma olhada melhor nisso, Sammy? Muito legal, não é? Como isso é possível? Eu sei, não é? Isso é como mágica de verdade. Dê uma olhada. Hã? Hã? Uhum. Ah! Espere, espere. Você tem algo em suas mãos? Não. O caderno está coberto com uma tinta especial. Qual especial? Uma termocrômica. Ele muda de cor com um toque. Dê uma olhada nisso. Eu não tinha uma. Talvez alguém a tenha trazido. Essa pessoa se chama Sue? Talvez. E esse alguém violou a pureza do experimento. Eu nunca verei o prêmio Slimestein de Ciências. Não desista, eu te ajudarei. Como? Precisamos de canetas. Também um pouco de água. E óleo. E é claro, glitter. Não podemos ficar sem ele. Agora, você e eu faremos uma caneta de lava. Uma caneta de lava? É isso mesmo. Veja, precisamos tirar o tubo de tinta da caneta. Assim. Agora, vamos selar uma extremidade da haste com cola. Tem um conta-gotas aqui? Um conta-gotas? Se eu fosse um conta-gotas, onde eu estaria?
Ok, definitivamente não está aqui. A sua é um pouco mandona demais para o próprio bem dela. Oh, acho que lembrei onde coloquei o conta-gotas. Lá vem ele! Aqui está a Su. Perfeito, obrigada. Agora veja, está tudo cientificamente assinado. Hã? Excelente! E agora? Finalmente, o tão esperado reconhecimento. Mas vamos focar no experimento. Primeiro colocaremos um pouco de óleo. Com cuidado, tente não derramar nada. Agora um pouco de água. E é claro, nosso glitter. É isso aí, é disso que estou falando. Agora colocaremos a haste de volta no lugar. Não se preocupe se derramar líquido, só feche bem a caneta. E voilá! Estas são as super canetas de lava que fizemos. Eu as fiz em cores diferentes. E é isso que elas fazem. Legal, não é? Elas são tão brilhantes! Todo mundo vai querer uma caneta como essa. Isso é o que eu chamo de uma caneta experimental de verdade. Você pode escrever tudo com ela. A propósito, eu estava planejando iniciar outro experimento. Você quer ser minha assistente? É claro, Sammy. Muito bem. Então me traga as canetas daquela prateleira ali. Canetas, você disse? Exatamente como as que você está segurando em suas mãos agora. Ops, são exatamente as canetas que usei para fazer nosso experimento. Mas como assim? Eu ia fazer o robô mais legal do mundo com canetas. O que vamos fazer agora? Oh, não. Estou em pânico. Sinto muito, Sammy. Você não pode usar isso? Não! Ai, amigos, por favor, curtam muito o vídeo para que o Sammy não fique triste. 5.000, pelo menos. Oh, Sammy, espere. Desculpa. Sabe, 5.000 curtidas parecem ótimas, mas ainda estou triste pelo experimento. Vou ter que pensar em um novo plano. Pelo menos tenho uma caneta para fazer anotações. Então, qual seria a nossa ideia? Sim, vamos começar a escrever imediatamente. Pronto! O que está escrevendo? Vamos lá, não faça, beicinho. Aqui está, Sammy. Isso é esmalte? Não estou com vontade de fazer as unhas, Su. Não é esmalte de unha. Não, não. Você vai estragar tudo. Não vou fazer isso, eu prometo. Hã? O que é isso? É apenas um marcador de texto. Se você quiser, podemos fazer outro. Escolha a cor que você quiser. Rosa, é claro. É verdade. Antes de tudo, vamos desmontar isso. Agora, precisamos pegar a haste. Sabe, isso me parece bem científico. Fico feliz em ouvir isso. Então, vamos continuar. Esprema o conteúdo da haste na tigela. A propósito, você tem álcool por aqui? Que tipo de laboratório não tem álcool? Mas seria mais fácil encontrar se você não tivesse limpado aqui. Agora está tudo uma bagunça. Oh, lá está ele! Quase não encontrei. Mas encontrou. Agora precisamos combiná-lo com tinta. Encha o frasco de esmalte com a nossa mistura. É ótimo que você tenha todas essas coisas em seu laboratório, Sammy. Esse funil é muito útil. Você precisa de coisas legais para fazer experimentos legais. Óbvio! Bem, aqui vamos nós. Agora você pode destacar o texto de um jeito diferente. Chega de marcadores chatos. Esta é a era dos marcadores diferentões. E eles são muito práticos de usar. Legal, não é? Eles são incríveis! O que vamos fazer com os marcadores que sobraram? Eu tenho um monte deles! Por que não fazemos algo com eles juntos? Podemos, Su? Bem, podemos criar um marcador de texto de arco-íris totalmente incrível! Isso parece interessante! É muito simples de fazer. Vamos usar o marcador amarelo, depois azul e rosa. Agora, pressionaremos o nosso marcador azul contra um lado do amarelo. Assim. E faremos a mesma coisa com o marcador rosa. E é isso!
Todas as cores são misturadas para formar um arco-íris. Quer testar? Precisava perguntar? Acho que esse laboratório realmente me deixa em um clima científico. Vamos lá! Uau! Parece mesmo um arco-íris! Aham! Uhum. Não, já chega! Também tenho algo interessante na manga. Quero muito te mostrar. Hã? Ok, estarei esperando. Oh, o que é isso? Não tenha medo. Elas são apenas bolas anti-estresse. Eu sei como fazer tantas coisas diferentes com elas. Por exemplo, porta-canetas. Assim podemos manter o laboratório em ordem. E ninguém pegará minhas canetas para fazer seus próprios experimentos. Parece muito interessante. E como fazemos isso? Veja, você precisa cortar o laço superior. Aqui está. Este aqui? Bem, tudo bem, mas você vai ter que me ajudar. Sem problema. Vou segurar uma ponta e puxar. Eu tô bem. Você realmente acha que alguma coisa vai se manter aqui? É por isso que temos que colocar esse copo dentro. Tudo bem, me dê um segundo. Oh, esse cara é tão engraçado. Muito bem, Su. Agora não tem mais bagunça. Ótimo experimento. Vamos fazer mais. Nossos copos estão prontos. Ups! Pare de arruinar meu laboratório! Ah, vamos, Sammy. Não fique bravo. Foi um acidente. É isso aí. Nunca mais vou embora daqui. O quê? De jeito nenhum! Estou apenas brincando. Ou não. Eu tenho que tirá-la daqui, amigos. Vejo vocês em breve. Boa sorte com isso. Até breve, pessoal.